Olá, pessoal! Como vocês pediram, vamos hoje conhecer o rondó. O rondó é originário da França por volta de 1250, quando era apenas uma canção que acompanhava uma dança, a ronde, de onde lhe veio o nome. Depois de muitos altos e baixos, entrou em desuso nos fins do século XIX. No que se refere à estrutura, consideram-se dois tipos de rondó: o francês e uma variante, o rondó francês dobrado, e o português. O rondó francês é um poema de 15 versos, distribuídos em 3 estrofes, uma quintilha, ou seja, uma estrofe de 5 versos, um terceto, ou seja, uma estrofe de 3 versos, e outra quintilha, geralmente em versos octassílabos, ou seja, de 8 sílabas poética. Segundo o esquema de rimas, na primeira estrofe, A, B, B, A. Na segunda estrofe, A, B, C. Na terceira estrofe, A, B, B, A, C. A maiúscula C representa o primeiro verso do poema ou seu fragmento repetido como estribilho, no final do terceiro e da segunda quintilha. Como rondel, o rondó não obedece a um esquema fixo de metro e rima, por isso, às vezes, se dá preferência aos versos de 10 sílabas. Vamos olhar os detalhes de cada estrofe. A primeira estrofe, uma quintilha, ou seja, uma estrofe com 5 versos, rimas emparelhadas, A, B, B, A, rimas externas, porque fica no final de cada verso. Observem o destaque em lá, longe. Na segunda estrofe, um terceto, ou seja, uma estrofe de 3 versos. A frase destacada na primeira estrofe aparece no final desse terceto. É um estribilho que também conta como verso. O que é um estribilho? São versos repetidos no final de cada estrofe. Nesse tipo de poema, no final do terceiro e no final da segunda quintilha. Nesta última estrofe, a única diferença de organização da primeira é o estribilho que aparece no final. Se você observar, juntando todos os versos com os 2 estribilhos, totaliza 15 versos. Agora você já sabe a estrutura do poema francês. Agora irei destacar algumas características deste gênero lírico. A palavra lírico vem de um instrumento musical da antiguidade chamado lira. A manifestação do eu lírico é a expressão de seus sentimentos pessoais, seu mundo interior, suas emoções e impressões. São expressões artísticas, subjetiva, interiorizando o mundo exterior, criando identificações. No plano formal, predomina pronomes e verbos em primeira pessoa. Existe a preocupação com a forma, com destaque para aspectos métricos e melódico. Predomina as funções emotiva e poética. Na poesia, as sílabas são contadas de acordo com a sonoridade. Para contarmos as sílabas poéticas, devemos saber que ditongos possui valor de uma única sílaba poética. Se há 2 palavras aproximadas por vogais, a primeira terminando em vogal
e a segunda iniciando em vogal, as sílabas dessas duas vogais são contadas em apenas uma sílaba. As sílabas poéticas que estão após a última sílaba tônica do verso não são contadas. Iremos observar as sílabas poéticas de alguns versos. É preciso contar até a última sílaba tônica de cada verso. É importante que você faça isso cantando. Assim, você vai entender melhor e acertar. Meu canto de morte, guerreiros, ouvi. Sou filho das selvas. Procurem fazer a contagem com ritmo, como se estivesse cantando, como eu fiz há pouco. A contagem vai até a última sílaba tônica. Eu destaquei em negrito. Neste exemplo, vai até a 7ª sílaba tônica. Ao produzir um poema fixo, você precisa respeitar as regras determinadas para o tipo de poema escolhido, assim como a quantidade de sílabas poéticas. Você não pode fazer um poema onde o primeiro verso, digamos, tem 5 sílabas, o segundo 6, o terceiro 10, o quarto 8. Não, você tem que seguir a regra. Se é 8 sílabas poéticas, todos os versos têm que ter 8 sílabas poéticas. Se é 7 é 7, se é 8 é 8, se é 10 é 10. É preciso respeitar a regra. Apresentei trechos de diferentes poemas para vocês observarem que cada um tinha uma quantidade diferente de sílabas poéticas. O soneto aqui neste exemplo, ele é um poema que exige 10 sílabas poéticas em cada verso. Para não me estender mais, deixarei informações sobre o rodô dobrado e rodô português aqui na descrição. Espero que vocês tenham compreendido mais e tenham um novo olhar sobre o poema.